Olá, mais um programa Agora Moda está no ar e hoje o programa cheio de novidades, está recheado de coisas legais para você. Temos o P12, é um carnaval em Florianópolis, eu estive lá no Parador Internacional, maravilhoso, muita coisa legal, vocês vão rir até de algumas coisas aí, entrevistas, o pessoal muito bonito, super sarado, meninas, homens bonitos e famosos também. Então não perca, no programa de hoje tem muita coisa legal lá do carnaval em Florianópolis. Temos também a Academia Companhia do Corpo com novidade. Então tem um plano para você que quer entrar em forma de qualquer jeito. Nós preparamos, junto com a Rosana, lá da academia, um plano de dieta e treinamento elaborado em cima das aulas que tem na academia. Então a Carolina Mattiello, que é nutricionista, ela que tem uma parceria também com a Academia Companhia do Corpo, elaborou uma dieta para você que está aí em casa. Então vai ser postado no Facebook do programa Agora é Moda a dieta e o programa de treinamento para você se matricular na academia e começar já esse plano aí para você ficar toda bonitona ou bonitão aí, que vai ser bem legal. Então não perca, tem mais explicações no decorrer do programa. Também temos a Bruna Pacheco, que voltou às aulas já, então as meninas estão a todo vapor. Voltou o balé, o jazz, baby balé, então para quem ainda não fez a sua inscrição, a Bruna está lá pronta para atendê-los. Então está com inscrições abertas, ainda dá tempo, hein, gente? Nós vamos conversar com a Bruna diretamente do estúdio Bruna Pacheco. Temos ainda a coach, então a liquidação continua, está quase no final. Então para você ainda que está namorando aquela peça que não teve coragem de comprar durante a coleção, agora é a hora, com 50% de desconto. Temos a Alure, a Max Calçados, com muitas novidades já para o inverno. Está chegando coisa nova. Eu vou mostrar aquelas botinhas maravilhosas com aplicações. Então, na Max já está chegando, gente. Não sai daí que o programa está imperdível. Conquistar é mais do que dinheiro, fama ou poder. É realizar sonhos de todos os tamanhos. Beijos na juventude, uma viagem maneira com os amigos. Ter uma grande ideia, maior que sua cidade, estado ou país. Uma ideia do tamanho do mundo. E poder realizar simplesmente porque você pode. Faça inglês no CCBU. Isso é conquistar. Isso é conquistar o mundo do seu jeito. Olá pessoal, o programa Agora é Moda hoje para lá de especial. Eu estou aqui no P12 em Jurerê Internacional, um dos lugares mais badalados do Brasil. Muita gente bonita, DJ famoso, música boa. Então confiram comigo as imagens de hoje. Pessoal, eu estou aqui com a Elizabeth, linda, maravilhosa. Elizabeth,
Sua primeira vez no P12? Não, não, já é o segundo ano, o lugar é maravilhoso e a gente, quando vai fazer a programação de carnaval, a gente já pensa aqui, né? Eu percebi de longe já que você já vem super malhada, toda em forma, tem uma preparação pro carnaval? Na verdade a gente se prepara o ano todo, né? A gente cuida do corpinho. Mas a gente acaba fazendo uma dietinha, um mesinho antes, um treininho um pouquinho mais forte pra ficar legal. Porque aqui, a maioria das pessoas aqui, todo mundo tem um corpo bonito, todo mundo tá legal, tá em forma. É, isso é bom, né, pra saúde. Conta uma coisa, o que que você faz, que com certeza o pessoal de casa vai ficar curioso, pra manter a forma, pra manter esse corpo sarado, lindo, maravilhoso? Conta um pouquinho. Olha, eu cuido muito bem da alimentação e treino forte. Além de tudo, eu sou personal, então eu acabo tendo que ser espelho, né? Então é o ano inteiro de preparação. Ótima, parabéns. Um look aqui, né? Deu um zoom na Elizabeth, linda, maravilhosa. Você está toda poderosa. Obrigada. Parabéns. Ótimo carnaval pra você. Obrigada, obrigada. Carnaval ótimo pra você também. Essa loucura. Olha, aqui é de tudo de melhor, comida de melhor, pessoal, gente bonita, balada excepcional. Não tem lugar melhor senão P12, é o Divino, Dona, Jurerê Internacional. Não tem melhor. Trabalha bem, trabalha feliz. Olha, eu procuro tratar todos os meus clientes da melhor maneira possível, para que eles adoram. Um beijo pra mames, né, que tem Guaraguava vestindo. Manda um beijo pra mãe. Olha, mãe, um abraço, Maria Isabel de Paula. Um beijo pra você também. Pessoal, eu estou aqui com a Natália e com o Nagner, são do Rio de Janeiro. E por que a escolha do P12 Florianópolis, Natália? Nós viemos ano passado e curtimos muito e resolvemos voltar esse ano de novo, passar o carnaval aqui novamente. Vocês são namorados, casal? Somos namorados. Nagner, me conta um pouquinho, o que você acha de toda essa festa? Pessoal bonito, sarado, querendo curtir a festa numa... Eu acho que é muito legal, o ambiente é super bacana, descolado, as pessoas são bonitas, é bebida, só tá faltando sol, né? Mas tá tudo bem, tá tudo ótimo. Aí vocês deixam do Rio, que todo mundo quer ir pro Rio de Janeiro, pra vir Florianópolis. O que, que é essa história? Bom, é pra fugir daquela muvucada lá, muito tumulto dos blocos, não que eu não goste, eu fui, vou. Mas é porque aqui o ambiente é muito legal, pode todo mundo vir, que é super bacana. E aí, galera, tudo bem? Ó, se eu fosse vocês, eu vinha todo mundo aqui pro P12, que é muito bom. Já é o segundo ano que nós viemos, a mesma turma, uma turma grande, somos 6 mulheres e vocês não estão perdendo nada. Vem pra cá que é muita gente bonita. Valeu! Pessoal, achei um casal maravilhoso aqui de São Paulo. A Elaine trabalhada no shake, né? Já veio toda prontinha. Me conta como que foi essa preparação para Floripa. Foi a primeira vez? A primeira vez aqui no P12, mas em Floripa nós já tivemos. Mas estamos adorando demais isso daqui. O que você está achando da festa? Porque ainda está aquela expectativa, Calvin Harris hoje é um arraso, né? Não, a festa já começou. Antes dele tocar, a festa já está bombando. Muita gente bonita, galera alto astral, está demais. Beijo agora! Olá, o programa Agora é Moda está no Carnaval em Florianópolis 2013. Hoje aqui no P12 para conferir Bob Sinclair. Então, esse dia promete muito. A chuva quis atrapalhar um pouquinho, mas com certeza não vai conseguir porque o pessoal está chegando em peso aqui na casa. Então tem muita coisa bacana, as imagens maravilhosas para você acompanhar conosco aí no programa Agora é Moda de hoje no P12 em Jurerê Internacional. Thank you.
Agora é Moda, galera de Paraná, um abraço, feliz carnaval, fiquem com Deus, valeu! Galera, eu estou aqui na beira da piscina do P12, por enquanto a galera ainda chegando, já agitando aqui, rolando um sonzinho bem legal. Então vocês vão curtir comigo e ver como que vai estar isso aqui daqui a pouco, lotadíssimo. E como eu falei, a chuva, claro, foi embora e o solzinho já está aparecendo, então vamos curtir essa festa aqui comigo no P12. Aqui na Coach, o que não faltam são motivos para vocês aproveitarem a liquidação, que está ótima de arrasar. E hoje, separando alguns looks maravilhosos aqui que atravessam as estações, tanto no inverno quanto no verão. Dá para você aproveitar e investir pesado mesmo nessas peças, que vale super a pena. Então, a nossa modelo hoje, a Érica, está usando um modelo que é a tendência da sofisticação sempre. Então, é como eu falei, o dourado atravessa todas as estações. Então, não importa se é inverno ou verão, sempre vai estar na moda. Então, os brilhos metálicos, tudo você pode investir agora nessa época do ano e aproveitar com um precinho camarada. Então, aquela roupinha, que é essa da Coach maravilhosa, que você ficou namorando, né, a estação inteira, então aproveita agora. É um look que dá para você compor várias combinações. Ali a gente fez o conjunto, que é uma tendência forte também do dourado, o top e a bermuda do mesmo tecido, com o burgundy, que foi aquela cor que veio no inverno e volta a posta na revista L desse mês. É uma posta grande no inverno de novo. A Coach ano passado já se antecipou e já tinha essa tendência, já vem com essa tendência. Então esse casaquinho dá para você aproveitar esse look completo, maravilhoso, que você vai usar tanto no inverno quanto no verão. Então fica a primeira dica, tudo com 50% de desconto aqui da Coach. Próximo look, quem aparece novamente é o animal print. Então não precisa ser nenhum expert da moda para saber que o animal print sempre está em alta. Então é um coringa no guarda-roupa das mulheres. É um clássico, na verdade, né? Hoje em dia virou um clássico. A cobra, a onça, o tigre. Então tudo que tem animal print pode investir, principalmente nessa época de liquidação. Então é que está vestindo essa camisa maravilhosa. É uma cor neutra, que também dá para você compor vários looks, já as peças de baixo que você deve ter em casa, já no seu armário. Super fácil de combinar, o corte da camisa é maravilhoso, perfeito. A opção é usar amarradinha ou mais soltinha, também com cintinho no meio. Então tem várias dicas e opções que dá para você usar. Aí o shorts, alfaiataria, também, que é um clássico, no azul clay, que também é uma cor que não sai da moda, tá lindo, então aproveita para comprar peças assim, que vestem bem, que tem um bom corte, né, que vale a pena. Então ficou um look bem lindo, mais chique, assim, então ali com uma carteira de mão dá pra sair num jantar, numa balada, com certeza, e fazer o maior sucesso. Então fica aí mais um look com 50% aqui da Coach. O jeans também é uma peça que não sai de moda, então você poderá usá-la sempre. É isso que foi a peça-chave aqui desse look. Então o Power Jeans, que é o que a Erika está usando,
é uma cor, um jeans escuro, que é ótimo, que você vai usar sempre, não cai de moda, como eu falo, o investimento vale a pena na liquidação. O floral, então o floral vem com tudo nessa estação e assim, no verão que vem, ainda nós temos mais alguns meses aí, que com certeza fará muito calor. Mas aí, claro, no inverno você vai dar uma guardadinha no floral, ano que vem continua, todo verão o floral está em alta, é um top, tomara que caia também, que não tem erro, o modelo sempre vem no verão, então a gente optou por um top floral, uma camisa que também é peça-chave, né? São peças atemporais, o jeans e a camisa são peças que valem muito a pena mesmo, você não precisa nem pensar muito na hora de comprar na liquidação, porque com certeza você não vai se arrepender de levá-las para casa, porque vai usar por muito tempo. E também esse sapato que nós optamos para compor o look está com 50% de desconto também, uma cor forte, porém, vai usá-lo sim aí no verão, com certeza, tem muito para esquentar, mas ano que vem, volta no inverno, a gente dá mesmo aquela aposentada nas cores muito vibrantes, apesar de que esse ano no inverno ainda apareceu muita cor, mas mesmo assim, por ele ser um piptu aberto na frente, você vai usar no verão, mas no verão que vem, com certeza, você vai apostar também num sapato colorido para montar um look diferente, um look bacana. Então mostra a ousadia. Quando de repente você tem um look todo neutro, um sapato colorido, um sapato que tenha presença, faz toda a diferença. Então fica mais essa dica aí pra você que dá conta. Mais um look completinho com 50% de desconto aqui na Coach. É esse vestido no laranja, com os detalhes ali no decote, que fica super diferente. E o vestido é uma peça também super importante de você escolher na liquidação. Vestido que é uma peça super feminina, que deixa a mulher mais bonita, mais elegante, sofisticada. Então, esse vestidinho está um arraso, com uma sandália que também está com 50% de desconto. É, ficou lindo, um look assim completinho, com preço bem acessível. Então corra aqui pra loja, que é a última semana de promoção, gente. É só até o dia 28, final do mês agora. Então vem correndo pra Coach, porque senão já vai esgotar e ainda tem peças lindas que vale muito a pena você investir. Então fica aí as dicas da Coach essa semana. E a promoção, né, tudo que é bom dura pouco, então a promoção já vai acabar. Aproveita o que você gostou aí que assistiu no programa, alguma coisa que a gente deve ter mostrado em programas anteriores, para ver ainda o que tem aqui na loja para você aproveitar a liquidação. Laboratório Clínico Santa Mônica presta serviços de diagnóstico com qualidade, agilidade e tecnologia atual, satisfazendo as necessidades e expectativas de nossos clientes. Realiza todos os tipos de exames laboratoriais. Temos o serviço de coleta externa agendada pelo paciente e exames periódicos empresariais. Nossa equipe é formada por profissionais capacitados, o que oferece maior confiabilidade e segurança no momento da realização dos seus exames. Laboratório Clínico Santa Mônica, há mais de 35 anos, prestando serviços de qualidade. A Implanto surgiu com um novo propósito em odontologia. Integridade, comprometimento e qualidade com tecnologia de ponta e um rigoroso controle de qualidade. Implantos Odontologia. Rua Capitão Virmond, 2126, Sala 2, Centro. No Corujão Materiais de Construção você encontra tudo para a sua obra, desde a fundação até o acabamento. Muitas opções em porcelanatos e pisos das melhores marcas e com um preço que só o Corujão tem. Ampla variedade nos itens de hidráulica, louças sanitárias, acabamentos em geral, gabinetes para banheiro e materiais bruto. Venha
para o Corujão Materiais de Construção e leve os melhores produtos para a sua obra ou reforma, fazendo muita economia. Entregamos na sua obra sem nenhum custo adicional no perímetro urbano. Corujão, sinônimo de competência e confiabilidade. Na rua Getúlio Vargas, 2370, Centro. Telefone 42-3623-3506. Hoje eu estou aqui na Academia Companhia do Corpo com a nutricionista Carolina Machello. Novamente, tudo bem, Carol? Tudo bem, Sarita. A Carol, para quem não lembra, já esteve conosco logo depois do Ano Novo, aí, ensinando um pouquinho sobre as dietas, detox, os sucos. A Carol deu algumas dicas. E hoje, super especial, a Carol vai nos ensinar e conversar um pouquinho sobre dietas. E toda semana eu vou postar no programa, juntamente, um plano aqui com a Academia Companhia do Corpo com dieta e exercício. E a parte da Carol, que é a parte de dieta, você tem uma parceria com a academia, né, Carol? Eu tenho, eu fiz uma parceria com a Rosana, então eu não atendo aqui na academia, mas eu atendo no consultório na bioestética mesmo, né? Mas eu tenho uma parceria, dou um desconto na consulta, né? Então, para os alunos aqui da academia, a gente fez uma parceria. E esse plano agora, que nós estamos fazendo no programa, a Carol topou o desafio aí, que é para quem quiser perder uns quilinhos, um programa de um mês, junto com a dieta e o exercício, que a professora Xênia também vai explicar certinho pra gente, pra pessoa se empolgar ali, ver se consegue perder os quilinhos, porque se fizer certinho, né, Carol, a alimentação é 70% do treino, né? 70%, isso é verdade. Então a gente vai fazer, né, nesse mês, a gente vai fazer um plano, então, né, vamos reeducar a pessoa, né? Então eu vou fazer um plano pra pessoa se reeducar umas 2 semanas, tô fazendo uma reeducação alimentar, ela aprender a comer em horários certos, né? Comer de 3 em 3 horas, fazer de 6 a 7 refeições, né? Pra gente tentar acelerar o metabolismo da pessoa. Então, adequar macronutrientes, que são as proteínas, carboidratos, lipídios, os micronutrientes, né? Então, e daí nas outras 2 últimas semanas a gente vai restringir um pouquinho para ver se a pessoa consegue perder um peso junto com o exercício físico, importante que seja com o exercício físico, né? Alimentação junto com a atividade física. Porque o gasto calórico tem que ser negativo, né? Tem que ser negativo, com certeza. E eu, com certeza, você já ouviu muito isso no consultório, a pessoa fala, mas eu não como nada. Engorda ou não como nada e não emagreço. Geralmente ela passa muito tempo sem comer, né? E acaba não conseguindo o resultado. Sim. Esse negócio de comer de cada 3 horas, Carol, como que você divide os alimentos e tal? Então, a pessoa é bom ela comer de 3 em 3 horas, porque assim, se a gente passar de 4 horas, o que, que o organismo vai entender? Que ele tem que economizar energia, porque em repouso, mesmo em repouso, a gente gasta uma energia para manter os nossos órgãos vitais, né? Então, mesmo em repouso, a gente gasta. Então, se a gente não comer de 4 horas, o organismo vai entender o quê? Que ele tem que estocar essa energia. Ele vai estocar na forma do quê? De gordura, né? Então, por isso que a pessoa, às vezes, fala assim, eu não como nada, mas eu não emagreço. Então, é por isso, o organismo está estocando aquela energia, né? Porque a pessoa não está se alimentando no horário certo, então ela está só acumulando gordura, né? Então, por isso que a gente deve, primeiramente, comer de 3 em 3 horas para a gente tentar acelerar o metabolismo, né? E o que? Então, a gente vai adequar a proteína, né? Então, no café da manhã, a gente sempre ter uma proteína, sempre uma proteína junto com o carboidrato, né? Que são os pães, o pão integral, a batata, né? E essa dieta que será elaborada, Carol, qualquer pessoa pode fazer, né? E a gente passar lá no programa, então às vezes a pessoa tem medo, né? Ou não gosta de um alimento e tal, ou tem medo de fazer a dieta, restringir demais. Qualquer um pode fazer? Qualquer um pode fazer. Eu sempre falo assim, cada indivíduo é um indivíduo, né? Então, cada pessoa tem uma quantidade de proteína, uma quantidade de carboidrato, uma quantidade de lipídio, de calorias que ela precisa. Então, por isso que faz uma consulta nutricional, né? Porque daí ela adequa o plano alimentar à pessoa, né? Aquela pessoa, então, aquele indivíduo, aquele metabolismo daquele indivíduo. Mas essa dieta que a gente vai estar fazendo nesse plano, qualquer pessoa pode fazer, né? Então a gente vai introduzir alimentos integrais, trocar o arroz por arroz integral, o pão branco por pão integral, a batata doce, que ela é muito boa para quem faz atividade física, né? Para manter o índice glicêmico.
Essa é uma dúvida também muito grande. Todo mundo fala, mas batata? A batata não engorda? Vou pôr batata na minha dieta? A pessoa tem um... Sim, então, mas é que tem cada... O alimento, principalmente o carboidrato, ele tem o chamado índice glicêmico, né? Que é o índice que eleva a tua glicemia e o quanto que ela fica no pico até ela baixar, né? Vamos dizer assim, né? Então, os carboidratos de baixo a médio índice glicêmico, que é a batata doce, é o melhor entre as batatas que tem, né? Batata inglesa, ou o cará, ou o inhame, algum outro tipo de batata. Então, ela mantém a glicemia num valor durante mais tempo. Então, por isso que é um bom carboidrato para você comer antes de fazer atividade física, junto com a proteína, que é o frango. Então, por isso que ela vai manter aquela glicemia que você precisa, né? Na atividade física, não vai promover aquela hipoglicemia rapidamente, né? Ai, você não vai sentir fome. Esse frango com batata. Mas assim, então, Carol, o pessoal pode ficar tranquilo, acompanhar a dieta, tentar fazer certinho, né? Tudo que vai estar lá no cardápio, os horários, é muito importante seguir os horários, fazer a atividade física certinho, né? Que depois a Xenia vai estar falando. Então, adequar os horários conforme o dia. Então, fazer o café da manhã é muito importante, uma refeição muito importante, fazer o lanche da manhã. Alimentação pré-treino e pós-treino também é muito importante. Então, sempre comer um carboidrato de baixo índice glicêmico, também eu vou estar explicando na dieta. Antes do treino, comer uma proteína, né? Depois do treino também, comer uma proteína, um carboidrato, né? Junto com outros micronutrientes que vêm das frutas ou de alguma salada, alguns legumes, verduras, né? Legal, então, para vocês aí que querem entrar em forma, quer fazer uma dieta bem elaboradinha, tá aí de bandeja, né, Carol? Já para começar, importante também ressaltar que, claro, cada pessoa é um caso. Sim. É bom para dar esse up mesmo, para quem quer começar a tentar fazer primeiro essa dieta, depois vai lá, consulta com a Carol faz uma dieta personalizada, porque como eu falei, tem coisas que a pessoa não gosta, daí tem que ver como dá para substituir. Dá para substituir, daí se a pessoa tiver necessidade, já tiver com treino mais intenso, daí a gente suplementa, né, passa alguma suplementação que vai ajudar na atividade física, vai ajudar na perda de gordura, na manutenção da massa magra, né? E tem algum suplemento já, Carol, nessa dieta que você vai passar, que você acha importante? A gente pode entrar com uma suplementação de proteína, vamos dizer, um básico, que seria whey, né? Pós-treino. Então, uma whey a gente pode entrar nesse começo, né? Ótimo. Pós-treino, então uma proteína para evitar o catabolismo, para não perder a massa magra, né? Para não manter a massa magra e só haver o perda da gordura. É importante pôr a proteína depois do treino, porque as pessoas também não sabem usar também o shake, não, né? Sabem usar. Às vezes também toma com leite, né? E não é bom tomar com leite, porque o leite dificulta a absorção da whey. Mas não adianta. Né? Porque depois do treino a gente precisa de uma proteína que a gente precisa absorver rapidamente, né? Então a whey, daí se ele colocar o leite vai dificultar a digestão da whey, né? Então não vai absorver tão rápido quanto a gente precisa só da whey com a água, e às vezes a gente coloca um carboidrato junto, né? Então uma aveia ou uma fruta, né? Para ajudar na absorção da proteína. Ótimo, então acompanhe agora toda semana a dieta da Carol, da Carolina Mattiello. Quem quiser consulta com a Carol também, tem o telefone da Carol aí no vídeo. Vocês podem ligar, marcar uma consulta e já começar aqui na Academia Companhia do Corpo, junto com exercício e dieta. Tenho certeza que você vai ter um resultado maravilhoso. E outra coisa que eu falo também, água. Tomar de 2,5 litros a 3 litros de água, que é muito importante a água, ela é muito importante para quem faz atividade física, para quem quer manter o peso também, ela ajuda também a ter uma pele mais saudável, a perder até a gordura, então a água ela é um remédio, vamos dizer. Ai, ótimo, então fica aí mais uma dica, e no próximo programa muitas novidades, a dieta, e eu quero saber se vocês estão fazendo certinho lá, o pessoal vai... comentar lá no Face, vamos ver quem que vai perder mais peso aí. Fica o desafio aqui do programa Agora é Moda pra você. Obrigada, Carol. Obrigada, até Sarita. A próxima. Até. Agora nós estamos com a professora Xenia, ela que é personal e professora de pump e ginástica, né, geral. Xenia, tudo bem? Tudo, Sarita. Xenia, conta um pouquinho essa programação, esse plano agora que nós vamos dar de presente aí pro pessoal que assiste o programa junto com a dieta e a importância de fazer os exercícios. Então, quem não gosta da musculação, vamos fazer as aulas. Explica um pouquinho como que funciona. Então, a gente fez tipo um planejamento para quem que a intenção agora é mostrar também que as aulas de ginástica também podem dar resultados legais.
legais, né, estéticos, assim, pra, junto com a dieta que a nutricionista vai estar montando. Então a gente fez um planejamento dentro do quadro de horários da academia, uma ideia para o pessoal que quer fazer. Então a gente sugeriu, por exemplo, se uma pessoa quer vir todos os dias para a academia, então a gente tem a opção de na segunda-feira seria bom fazer o step. O step já vai, além do treinamento bem intenso de cardio, da parte cardiovascular, vai estar fortalecendo bem as pernas também, além do que é bem divertido, né? Bem exercício animada, animado, né? E exercício mental para a cabeça, porque você tem que estar concentrado no que você está fazendo, senão você já perde o passo e é bem legal. Na terça-feira daí a gente já indicaria fazer o jump, que também é um exercício aeróbico, mas um gasto calórico bem alto também, e daí o jump tem os seus benefícios também, de fortalecimento da perna, a parte da questão de circulação, que ativa bem a circulação principalmente das pernas, que é onde está sendo feita a força, aplicada a força. Aí quarta-feira nós indicaríamos para dar um descansinho, mas não ficar parada, o Power Flex, que é com a professora Vanessa, que ela trabalha os movimentos do Pilates. Né? Então seria bem interessante, porque daí você vem, não deixa de fazer uma atividade, mas você também dá uma pausa para o teu corpo estar descansando. E ainda mais isso. Quem está começando, né? É, exatamente, que daí você tem que estar respeitando também o limite do teu corpo, né? Daí na quinta a gente já colocaria, como já deu uma descansada, já está quase no fim da semana, o Power Pump, que daí vem, a gente traz os exercícios da sala de musculação para a ginástica. E daí a gente trabalha todo o corpo usando barras e anilhas e é um treino, as meninas estão fazendo um treino bem intenso aqui em cima. Dá pra pegar forte. Dá pra pegar forte. Eu tipo, falo porque daí sou eu que tô dando aula, então tem dias que eu fico dolorida também com a aula. Então a gente tem ralado aqui no pump, é legal. E daí na sexta, para fechar, tem o mix training, que daí é uma mistura de tudo que foi feito na semana. Ótimo, aí, né? Ótimo, que daí para entrar no fim de semana com a consciência bem leve, né? É. E daí então é uma mistura de tudo. Então o plano para todos os dias seria esse, sem dispensar o exercício aí durante no fim de semana, escolher sábado, domingo para fazer uma caminhada, um exercício mais leve, como já treinou intenso a semana inteira, né? E daí pra dar uma descansada. Daí também tem a opção pra quem quisesse fazer 3 vezes. Vem aquele problema. Isso. Ai, não consigo. Não tenho todo tempo. Dia, não tenho. Ou então tempo. Não tenho disposição pra vir todos os dias, que às vezes é difícil, tem pessoas que estão se adaptando a começar o exercício. Então, né, é diferente. Então daí a gente sugerir segunda-feira fazer o step, né, normal. Daí já vem também, que a gente já explicou os benefícios. Na quarta-feira fazer o Power Fight, que daí é uma aula também aeróbica, mas que usa os movimentos de luta, então vai trabalhar membro superior, os braços, trabalha queima bem, bastante, queima, né? Pernas também, e daí na sexta o mix training de novo. E daí, sem esquecer que se quiser vir daí na terça, na quinta e no sábado, a musculação tá aberta, que é bem importante. Não tem essa desculpa, no sábado, não. A academia também. Também está aberta, das 9h ao meio-dia, tem que vir, dá pra vir, nem que seja fazer uma esteirinha, mas dá pra vir. Dá tempo, porque a maioria das pessoas trabalham durante a semana, e no sábado tem a folga, tem não a tem folga. Mais desculpas, isso, né? Daí tem a opção do sábado. Professora, não consigo vir nem todo dia, nem duas vezes na semana. Dá pra eu fazer 2 vezes na semana? Dá só. Também, é melhor do que nada. Melhor do que nada. Ainda vai ser um estímulo, mas assim, na terça-feira também tem aula de step, então seria sugestão o step ou o jump, e daí na quinta o power pump também, porque a gente não pode esquecer que o trabalho muscular é muito importante para o emagrecimento, né? Que a gente tem que estar fortalecendo para poder estar ativando mais o seu metabolismo, estar melhorando a questão de quantidade de massa magra, que daí vai ser primordial para emagrecer. E cheguei um recadinho para quem está assistindo. Aliado com a dieta, se seguir certinho esse planejamento aí que a gente está montando, vai estar no Facebook do programa. Então, para você que vai se inteirar aí de tudo, todas as aulas, os horários bem certinho, então você vai se adaptar. E a dieta, a importância do pessoal também conseguir fazer a dieta, pelo menos tentar fazer certinho, né? É importante, porque sempre vai ser o resultado, vai depender de 3 fatores. Que é a dieta, o exercício e o descanso. Então, se deixar um de lado, já vai começar a prejudicar o teu resultado. E não existe milagre, né, galera? Não, tem que vir pra academia. Tem que vir pra academia. Então, tá tudo certinho. Pra você que fica com medo de ficar perdido. Isso. Ai, tenho vergonha de ir pra academia. Que tem bastante gente que tem vergonha. É, não sei como é que eu vou, nem vou me adaptar na aula. Não sei como que faz. Mas eu chego aqui, ver você dando uma aula de pump. Não sabe nem como que começa. É, mas isso eu acho que vocês não podem ter medo, porque além dos professores estarem aqui com o maior carinho e disposição de estar ensinando vocês,
A coordenação, eu sempre falo, é treinável, gente. Não tem que ter medo. A gente nunca vai começar uma coisa que a gente nunca fez já do jeito, comparando com quem já faz há muito tempo. Uhum. Eu sempre comparo com as alunas que têm muito medo com dirigir. Uhum. Né? Quando a gente começa a dirigir, você tem que ficar pensando lá em tudo que você faz. E depois, de repente, está automático. Você não precisa mais ficar prestando tanta atenção. É a mesma coisa. A gente começa a aula com um pouquinho de dificuldade, tenta se concentrar um pouco mais. Mas depois que você pega o jeito, vai e aprende. Embora, coordenação, né? É treinável, não pode, isso não é desculpa. Tenta vir. É ótimo, Sheina. Uhum. Obrigada, Imagina, pela participação. E a Sheina promete pegar pesado aqui na aula de pump, que é muito importante. Treinamento de força. Pelo menos dê um jeitinho de vir na quarta, isso. Que horário que é a aula de pump, Sheina? Pump é na terça e na quinta às 8. É, então tem as opções, isso. Né? Então tem. Você não pode vir na terça, vem na quinta. Isso, pelo menos mesmo. Uma vez na semana tentar fazer certinho, né? Isso mesmo. Sheina, obrigada. Imagina. Então, pessoal, fica o desafio aí, já falei pra vocês. Vamos lá, né? Todo mundo colaborando com dieta e exercício. Eu quero ver quem que vai emagrecer mais, qual o telespectador que vai me mandar um recadinho. É um desafio interessante, né? É isso. Obrigada, Sheina. Imagina, obrigada, Sarita. Obrigada. Venha para a Box Conveniência. Aqui você encontra conforto, comodidade e agilidade que só uma verdadeira loja de conveniência traz. Enorme variedade de produtos, atendimento diferenciado, linha de bebidas e produtos super premium, com total garantia de originalidade, além de promoções semanais e lançamentos exclusivos. Box, a melhor parada do dia. Box Stalls, Alto da 15, anexo ao posto BR Ferlin Stalls. Box Nevada, Rua Capitão Frederico Virmon Centro, anexo ao posto Ferlin Nevada. Box Universitário Santa Cruz, anexo ao posto BR Ferlin Universitário. Na Bambambam Suplementos Alimentares, você encontra as melhores marcas de suplementos nacionais e importados, além de acessórios para sua prática esportiva. Seja qual for o seu objetivo, qualidade de vida, estética ou performance, a Bambambam tem o que você precisa para evoluir nos seus resultados. Venha para a Bambambam Suplementos e acelere seus objetivos. Shopping Primo, Rua Saldanha Marinho, 1777 Centro. Telefone 3036-0205. Super Tela, maior variedade, menor preço. Referência em Guarapuava e região em telas, redes de proteção, arames lisos e farpados, cercamento de empresas, residências e quadras esportivas, instalação com mão de obra especializada, fábrica própria de telas losangulares e onduladas galvanizadas e revestidas em PVC, acessórios para quadras esportivas, portões, canis e divisórias industriais, grelhas e churrasqueiras em inox, produtos de primeira qualidade e serviços especializados, é com a Super Tela. Visite-nos e comprove. Hoje aqui na Maxi Calçados, nós vamos mostrar algumas novidades já que estão chegando aqui na loja. Primeiro as sapatilhas. Então, para você que adora uma sapatilhinha, já estão chegando modelos lindíssimos aqui de marcas variadas. Eu quero começar aqui já pelo modelinho que eu amei e dar um close aqui, Léo. Esse modelinho Animal Print. Então, para as adeptas aí do Animal Print, pode ter certeza que continua em alta, continua na moda. Então você pode apostar. E essas fivelas também com bichinhos, tal, todas diferenciadas, também vai estar muito na moda. Já veio na coleção de verão algumas coisas, e agora no inverno para sapatilha também vem esses detalhes diferenciados. Então esse aqui é um modelinho da Tanara. Atrás também, ela é um animal print, então ela faz os dois trabalhos aqui das duas estampas, fica bem bonitinho. E o laço, né, para deixar ela mais fofinha ainda, mais delicada. Aqui seguindo a mesma linha, né, da estampa, então essa aqui é a estampa na frente. E aqui o glitter atrás, que também foi uma tendência forte no verão e continua para o inverno. Então, super confortáveis. Essas sapatilhas da Dakota aqui, que vieram também com preço bem bacana. Essa aqui R$79,90. Então, lembrando que a Maxi parcela em 12 vezes no cartão Maxi, 10 vezes no crediário ou no cartão de crédito. Então, tem muitas sugestões aí para você fazer a sua compra. Aqui na preta, o mesmo modelo, né, seguindo o mesmo modelo da outra, é mais liso. Então, para quem não gosta de muito brilho, mas gosta do animal print, pode apostar também nessa tendência aqui, que vai fazer toda a diferença. E é legal você ter um detalhe diferente. De repente, você está com uma roupa toda preta,
uma roupa mais neutra e você apostar uma estampa diferente no seu pé, colocar alguma coisa de bicho, assim, que vai ficar legal. Essa também, né, uma cobra. E com a tendência também das aplicações aqui de taxas. Então sempre elas estão vindo as sapatilhas com duas tendências fortes. Ou a aplicação e o animal print, ou o glitter, alguma coisa que tenha duas tendências bacanas. Então é legal você prestar atenção e ver qual é o seu estilo na hora de comprar a sapatilha. Essa aqui da Ramarim também achei uma graça, gente. Para quem gosta mais do brilho, então ela também, apesar de ser preta, ela faz todo o diferencial mesmo, tendo todas essas aplicações de taxas e do brilho. Então também é uma aquisição legal para quem precisa, para quem gosta e para quem precisa usar sapato baixinho, trabalho o dia inteiro de pé, mas gosta de fazer um estilo diferente, é uma opção muito legal. E também é para usar com shortinho, com vestidinho, dá para você apostar sim numa sapatilha diferenciada, para dar aquele look bacana para você. Agora, aqui nós temos mais algumas opções também. Aqui da Tanara também, com lacinho. É a mesma coisa no animal print, porém ela tem um bordado. Ela não é pintada, ela é um bordado. Também super diferente, que vale a pena a aquisição aqui desses modelinhos. Então, algumas das opções que chegaram aqui na loja. Essa aqui também foi uma que eu adorei, bati o olho aqui, gostei muito. Apesar de eu ser baixinho, eu gosto de sapatilhas também. Então, com a aplicação de spike, que está bem alta, aplicação de taxas, inteira preta, não compromete muito. Quem gosta do dourado, então, também fica a dica aí para você apostar em uma sapatilha como essa. E fica aí, então, algumas das sugestões que acabaram de chegar aqui na Max Calçados. Mais algumas novidades aqui da Maxi Calçados são as botinhas e também o Creeper, que é a novidade aqui da loja, que é tipo Oxford, que veio já no inverno e verão passado, e vem um pouquinho diferente, um pouquinho mais masculinizado, a sola um pouquinho maior também, mais alta, e aqui tem no dourado e também no nude. Então, são algumas opções confortáveis também para o inverno, que vem aqui, então é um lançamento já da Dakota. E uma coisa que eu amei, adorei mesmo, essas botinhas aqui que vem com tudo no inverno, então pode apostar que vai fazer o maior sucesso, com aplicações também atrás. E essa deu um sim na frente, lógico que eu ia adorar, né? Modelo super bacana e confortável, isso que é importante. Aqui essa também que eu achei legal, com spikes no prata. Na marronzinha também é uma cor legal de combinar, super fácil de compor um look diferente. Então, para quem tem mais estilo, pode apostar em botinhas assim, que vem com tudo pro inverno. Essa daqui é da Ramarim. Agora, essa também é um luxo, adorei. Fica linda com shortinho. Dá para você usar sem meia nos dias que estiver mais quente e também no inverno, com meia mais grossa, meia fio 40, ou com leg, um casaquinho mais comprido, vai ficar legal, um jeans. Então dá para você compor com inúmeros looks. Logo, logo eu vou dar algumas sugestões aí, mostrar algumas fotos para você se inspirar em casa. Então também aposte em modelinhos como esse, corra aqui para a loja que acabou de chegar. Então essa daqui é da Dakota também. Está linda e não é uma cor também por ser, ela é um azul diferente, né? Não chama muita atenção também com jeans, com preto. É fácil de compor looks com essa cor aqui, então não tenho medo de apostar. E mais um modelinho que chegou, essa pretinha aqui. Ela já tem já aqui os detalhes diferentes das outras, o cano um pouquinho mais curto, mas também super confortável. E a preta, né? No basiquinho. Então, para quem quer apostar, começar devagar nas botinhas aí de cano curto, esse é um modelo ideal também que você vai fazer o maior sucesso. Então, fica a dica aqui da Maxi Calçados hoje, das novidades. E logo, logo, a loja entra em liquidação e eu quero mostrar para vocês tudo que é de melhor e que vale a pena você conferir aqui na Maxi Calçados.
Como eu falei para vocês, o programa de hoje está super especial. Então voltamos com o estúdio de dança Bruna Pacheco. Tudo bem, Bruna? Tudo jóia, e você? Tudo jóia. E com muitas novidades, né, Bruna? Já o show novo na academia, as bailarinas, os alunos já estão todos adaptados aqui ao novo chão, que você falou que tinha novidades. Isso. Ano, né? Então, a gente já começou as aulas, né, a partir do dia 4 de fevereiro. É, tá todo vapor, tem muita aluna já nas turmas, as turmas já estão bem montadas, né? E a gente tá agora com o chão novo, linole, então para as bailarinas do Básico 4 que fazem aulas de pontas, ficou bem melhor, elas não estão escorregando, então elas conseguem fazer melhores exercícios, então ficou bem legal. A Bruna sempre inovando e trazendo coisas diferentes aqui pro estúdio. Agora, Bruna, a aula que nós vamos ver hoje, que é de Street Jazz. Então conta pra nós um pouquinho como que é essa aula. Então, a aula de Street Jazz, Sarita, é uma mistura de hip hop, que é o street dance, dança de rua, com o jazz, né? O jazz dance. Então é uma aula bem legal, uma aula bem descontraída, queima muita caloria também, é muito bom pro corpo. E essa aula é pra meninas e meninos também. Tem um menino na turma já, né? Tem um menino na turma. É a partir de 13 anos, então é mais pros adolescentes mesmo, que gostam de música, que gostam de dançar. Então essa aula é ideal para eles. Então para os meninos que estão em casa, gostam de dançar, não tenham vergonha, vem fazer uma aula experimental de repente, né, Bruna, no estúdio, que já tem um menino aqui na turma. Então, e quais os tipos de música também, Bruna? Assim, que às vezes a gente tem uma ideia diferente do hip, quando se fala em hip hop, street jazz, street dance, alguma coisa assim, como que é o ritmo mesmo? É, que o hip hop ele engloba muitos ritmos, muitas modalidades dentro do hip hop. Então, às vezes a gente pensa que o hip hop é só aquela coisa, né, de mano, de fazer aquelas acrobacias no chão e tal. Então, não, tem esse estilo também, que é o b-boy, que fala, e b-girl, que fazem a batalha e tal. E tem outros estilos também, como é o estilo que a gente dança. É um videodance, é um hip hop baseado nos clipes, videoclipes americanos, de artistas internacionais. Então, é muito variado. Eu uso muitas músicas da Beyoncé, Nicki Minaj, do Chris Brown. Né? Então é bem variado, do Justin Bieber também, que tá bem alta e as adolescentes adoram. Então eu tento misturar um pouquinho de cada, então fica bem legal. É mais ou menos aquilo que a gente vê em clipe, Bruna? Isso. É isso que todo mundo quer fazer um pouquinho da coreografia do que tem no, nos clipes, quer aprender um pouquinho. Pra fazer essa aula, precisa já ter uma base em balé ou em jazz, como que é? Assim, como o hip hop ele exige um pouquinho mais de coordenação motora e tal, então é bom você ter uma base. Mas se você nunca dançou, que nem o Christian, ele nunca dançou, ele veio, ele pegou super bem, ele tem um ritmo bem legal, então não precisa necessariamente ter uma base. Se tiver uma base, melhor, né? Mas quem nunca dançou e tem vontade de aprender, é só vir na aula, fazer uma aula experimental pra ver se gosta, tá, né? E que horário que é essa aula, Bruna? Essa aula é toda terça e quinta, das 5 às 6 da tarde, tá? Eu só tenho essa turma pros adolescentes mesmo, a partir de 13 anos. Então, e a música de hoje, tem uma música específica? Ou você vai misturar tudo? Não, hoje a gente tá trabalhando com o Justin Bieber, Beauty and the Beat, né? Que eu me inspirei muito no videoclipe dele. Então tem uma parte que é quase igual, que eu me inspirei bastante. E as meninadas estão amando, estão adorando, estão se empenhando bastante. Que joia, então vamos curtir a aula de hoje. Espero que vocês gostem. Então quem interessar, liga aqui pro estúdio de dança da Bruna. Já pede informação ou vem fazer uma aula experimental. E no próximo programa também nós teremos mais novidades. Aguarde. Young Money, Young Money. É mais do que dinheiro, fama ou poder. É realizar sonhos de todos os tamanhos.
beijos na juventude, uma viagem maneira com os amigos, ter uma grande ideia, maior que sua cidade, estado ou país, uma ideia do tamanho do mundo e poder realizar simplesmente porque você pode. Faça inglês no CCBU. Isso é conquistar. Isso é conquistar o mundo do seu jeito. A Implanto surgiu com um novo propósito em odontologia. Integridade, comprometimento e qualidade com tecnologia de ponta e um rigoroso controle de qualidade. Implantos Odontologia. Rua Capitão Virmond, 2126, Sala 2, Centro. No Corujão Materiais de Construção você encontra tudo para a sua obra, desde a fundação até o acabamento. Muitas opções em porcelanatos e pisos das melhores marcas e com um preço que só o Corujão tem. Ampla variedade nos itens de hidráulica, louças sanitárias, acabamentos em geral, gabinetes para banheiro e materiais bruto. Venha para o Corujão Materiais de Construção e leve os melhores produtos para a sua obra ou reforma, fazendo muita economia. Entregamos na sua obra, sem nenhum custo adicional, no perímetro urbano. Corujão, sinônimo de competência e confiabilidade. Na rua Getúlio Vargas, 2370, Centro. Telefone 42-3623-3506. Hoje aqui na Luri, mais um assunto que eu adoro, que são as pulseiras. Então, um mix de pulseira que vem aí há tempos já fazendo maior sucesso e agora está, assim, aonde você vê nas revistas, nos blogs, é sempre muita foto de mix legais, e assim, tanto com pulseiras mais caras e pulseiras mais baratas. Então, dá para você misturar também o que você tem de peça mais cara com as bem baratinhas, que é o que eu vou mostrar agora para vocês. Então aqui, uma das sugestões que foi separado, essa por exemplo aqui, a partir de R$19,90, a gente tem uma pulseira assim, aqui com spike, colorida, é uma tendência muito forte você misturar cores, então aqui ficou, até ficou neutro, porque um preto e um lilás, mas dá pra você jogar aqui junto verde, vermelho, quanto mais colorida e mais mix você fizer, mais diferente, mais legal vai ficar o seu mix de pulseira, aqui com a caveira. Detalhe em caveira aqui, pode continuar usando sem medo nenhum a sua caveirinha aí que você tem em casa, ou se você não tem, aqui na loja tem várias opções legais. Então aqui, como eu falei, essa a partir de R$19,90. Essa daqui já é um mix com bijuteria e semi-joia. Então é uma bijuteria aqui num couro fake com os spikes de biju. Aí essa do meio já é uma correntaria também, que depois, se você não usar nesse mix, você vai usar ela sozinha ou com relógio, também fica legal. E importante frisar que também você pode usar o seu mix de pulseiras com relógios, que vai ficar legal. Então, coloca aqui essa de semi-joia, aí essa de corinho também, ela é de couro mesmo. Então, essa de cima é de couro fake, essa aqui é um pouquinho mais cara, que é de couro mesmo, com mini zircônias e o detalhe também aqui da coroazinha. Então, super diferente, bem fofa também, dá pra misturar outras cores aqui junto. Ficou uma cor neutra, né, aqui, mas dá pra você jogar com outras peças que você tem em casa, desde aquelas mais baratinhas de crochê e tal, dá pra você, depende da sua criatividade, do seu bom gosto, como eu sempre falo. Tem que, as cores tem que casar entre si, tem que conversar entre si, mas pode abusar sim das cores e do mix, assim, diferenciado. Aqui também ficou um mix bem bacana, que é no rosa, com duas carreiras de spikes, mais a pulseira também de semi-joia. Então ficou bem legal. É uma sugestão. Ou dá pra você usar separadamente mesmo, ou duas spikes com cores diferentes, vai ficar legal. Aí aqui, e essa aqui é bem diferenciada. Tipo, olhando, gente, tem aqui uma de bijuteria, vamos pôr duas aqui parecidas perto. Essa aqui é uma biju, bem baratinha, que você vai encontrar aqui na loja. Então, como eu sempre falo, tem para vários bolsos. Vamos ver só o precinho dessa daqui. Essa aqui é R$19,90. Então, ela tem no detalhe dourado e preto, uma pulseira de bijuteria, mas ela dá um efeito legal também com o seu mix. Essa também de R$19,90, mas todas elas aqui R$19,90. Então, fica bem baratinho. E apesar dessas aqui serem no folhado também, elas ficam um preço legal. Mas essa
é que você colocando no pulso tudo, você vê a diferença. Ela já é um mix bem mais caro. Todas elas também são banhadas. Essa aqui no ródio negro, então que é muito mais caro, mas a qualidade dela, assim, é ótima, então garantia permanente na peça. É, para quem gosta mesmo, sempre, tem gente que usou spike a vida inteira, né? Que gosta do estilo mais rock and roll mesmo, então sempre usa. Então vale a pena esse investimento, porque é uma peça mais cara, mas vai durar praticamente a vida toda, né? Porque é só você cuidar que não tem erro, ela não vai desbotar, ela não vai cair, e ela tem os detalhes de mini zircônias também, bem pequenininhos aqui, que não sei se vai dar pra ver na TV. Todas elas também, aqui é do meio com banho de ródio, banho rosé e banho no ouro 18. Então são peças um pouco mais caras, mas que o investimento compensa muito, porque fica super diferente. Aqui eu tenho essa, que ficou muito legal, no verde. Como eu falo, uma cor dá um up. Por exemplo, é hoje que eu estou de preto e branco. E ia ficar legal fazer um mix de pulseiras coloridas. Eu não fiz aqui, mas dá pra gente mostrar no finalzinho do programa. Então eu com o mix colorido aqui vai ficar bacana. Com sal grosso, aí essa aqui é separada. E essas aqui são pulseiras mais finas, que você vai usar separadamente depois também. Então quando não quiser mais usar o mix de pulseiras, usa elas sozinhas, são pulseiras que não caem de moda nunca. Aí aqui também ficou uma mistura mais sofisticada. Então vamos lá para zircônia, aqui no banho, aqui no rubi e aqui também com pedras com zircônia negra. Então é um mix super diferente, vai do seu gosto. Quem não gosta de peças grandes, muito exageradas, então, mas mesmo assim, quer fazer um mix de pulseira com peças mais finas e delicadas, vai ficar bacana isso aqui. Agora, essa aqui também, gente, sai bem baratinho, ótimo, com salzinho pretinha básica, o cordãozinho, os sparks, que é aquele mesmo mais baratinho que eu mostrei pra vocês, com uma pulseira banhada que custa R$39,90. Essa daqui. Aí essa daqui, vamos ver a do meio, R$29,90. Dá pra você fazer um mix bem legal também, com esse trio aqui e misturar com o que a gente tem em casa já também, como eu sempre falo. Eu vou dando ideias. Da mesma forma, tem outras opções. Aqui mais um super sofisticado que nós fizemos aqui, todas com zircônia. Então, é um braceletinho, um pouco mais grosso. Isso aqui eu vi muito em revista, tá muito em alta. Então, não é só aqui no Brasil, tá no mundo inteiro. Essa febre das pulseiras, do pulseirismo que a gente chama. Então, esse aqui fica um mix maravilhoso. Parece joia. Então, todas com mini zircônia e zircônia negra. Então, colocou um relógio legal ali também no meio. Vai arrasar com certeza. Fica essa dica, mais algumas opções que nós temos aqui na loja. Se você tiver alguma coisa em casa e não sabe, de repente, compor um mix de pulseira, traz aqui para a loja. A gente ajuda a montar o seu mix, compra uma peça nova e mistura com as que você tem. Então vai ficar bem legal, não tenha medo, pode trazer, que a Irene ajuda, já está instruída ali para fazer esse mix legal com você. Falar, ah, eu tenho várias pulseiras douradas, Sarita, mas não sei se combina, não tem nada a ver uma coisa com outra. Então traz que a gente ajuda, você de repente falta um couro ali no meio, falta uma coisa com um pouquinho mais de brilho. Então nós ajudamos você a montar a sua pulseira, o seu mix de pulseira, pra você sair arrasando aí na rua. Então fica a dica da Lúria aqui hoje. Conquistar é mais do que dinheiro, fama ou poder. É realizar sonhos de todos os tamanhos. Beijos na juventude, uma viagem maneira com os amigos. Ter uma grande ideia, maior que sua cidade, estado ou país. Uma ideia do tamanho do mundo. E poder realizar simplesmente porque você pode. Faça inglês no CCBU. Isso é conquistar. Isso é conquistar o mundo do seu jeito.
O programa Agora Moda chegou ao fim. Antes tem os nossos recadinhos, então para quem quiser conferir os vídeos do Léo Sampaio, acessa lá vimeo.com/Sampaio. Casamentos, aniversários, coisas lindas lá que o Léo faz. Então para você que está procurando ainda, vai casar esse ano, não sabe, não se decidiu ainda, acessa lá e confira os vídeos lindos que o Léo faz de casamentos também. E também na Alure, muita novidade, essa semana acaba de chegar mais relógios, crucifixos, muitas coisas legais da última moda mesmo em acessórios. 30, 35, 34, 20, muita coisa bacana, nós aguardamos vocês aqui na Alure. E também confira o programa no YouTube e acesse o Facebook do Agora Moda, Sarita Fedeli, né, adicione a gente lá. Então, para você sempre estar por dentro de tudo que acontece no programa. Um grande beijo, semana que vem estou aqui com muita novidade.